Ô, turma. E aí, tudo tranquilo aí? Aqui nós tá tudo bem. Vou mostrar uma coisa para vocês aqui que eu acho que vocês vão gostar de ver. Vê se eu acho aqui, peraí. Eu não sei onde é que tá, mas tá aqui. Cadê? Aqui. Vamos ver se eu acho aqui. Tá aqui. Vocês que. Vocês conhecem aqui. Ela tá por aqui, ó. Ah, tá. Tá aqui na beira das folhas aqui, ó. Aí, ó. Olha. Madurinha. Dá pra fazer o que isso aqui? Já morreu, ó. Tá mordendo, ó. Madura. Aí. Que coisa linda, né? Eu já tenho. Colocar aqui. Essa abóbora tá dando com uns 2 quilos, mais ou menos. É R$ 10, né? Economia aí. Já vou marcar no meu caderninho lá. Tudo que nós estamos correndo aqui, tô marcando no caderninho. Eu já vou tirar os R$ 10 e guardar também. É assim que eu faço. Cada plantação que nós colhe aqui. Eu colhi esses coco agora aqui, ó. Tá vendo esse pé aí, ó? Cortei essa folha ali. Já colhi também esses cocos aqui, ó. E vai dar o que mais ou menos aí? 50 centavos cada um? Vamos fazer a conta aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18? 50 centavos cada um vai dar R$ 9, né? Então 9 com 2, 9 com 10, R$ 19. Vou arredondar pra 20, né? Olha os pezinhos meus de. Pra ter os pezinhos de tomate aqui, ó. Nós plantamos 8 pezinhos de tomate. Olha, esse aqui morreu, não aguento não. Mas o outro tá de boa. Quando vai correr, quiabo também. E é isso aí, galera. Vamos lá. Amigos, vamos colher uns quiabinhos agora aqui, tá? Acompanha nós aí. Você não pula esse vídeo não, assiste ele até no final. Depois eu vou fazer uma conta para vocês verem aqui o quanto que nós estamos economizando, colhendo aqui as frutas aqui que nós plantou aqui no nosso quintalzinho. É um quintalzinho pequeno. E aqui nós temos mandioca, banana, quiabo, abóbora e coco. De tudo que nós estamos colhendo aqui, pessoal, a gente está marcando no papelzinho e separando o dinheiro disso aí. Então vocês acompanham aqui no final, nós vamos ver quanto é que nós vai ter aqui. E as folhas, galera, ó. Colher um quiabo, arranca a folha. Deixa isso que eu corto também. Não deixa. Tá novinho, né? Caju.
Isso vai dar uma piniqueira, menino. Foi três que eu peguei, foi, né? Aí, faquinha amoladinha, outra coisa. Acho que já secou. Secou não. O cara já tá morrendo, viu? Esse aqui já tá no finalzinho da vida, né, ó. Eu tô achando que é no celular que eu vou colocar. Lá na frente. Okay. Acabou? Sim, sim. Então tá aí. Você viu, amor, que tem um tanto de abóbora por ali? Tem uma aqui, ó. Nossa, essa tá bonita, hein? Bichona, essa era aquela que tava pendurada, né? É, não aguentou e caiu. Você viu outra aqui? Essa já tá madura. Olha outra ali que entrou ali, ó. Olha. Essa aqui tá na hora de tirar pra fazer um fogarinho. Você não quer tirar, não? Verdinha? Eu gosto. Pode ser ou não? Aí, galera, ó. Mais uma abóbora aí pra nós contabilizar lá. Olá, meus amigos, tudo bem aí? Vamos lá agora pra fazer o cálculozinho aqui das coisinhas que eu colhi aqui, nós colhemos aqui no nosso quintal, né? Nós vamos começar com o coco aqui, né? O coco hoje, se comprar ele no mercado aí, ele vai estar saindo em torno de 50 centavos, mais ou menos. Então nós vamos fazer a conta aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, né? Então 18 coco a 50 centavos, 9 reais. Vou marcar aqui. Coco, 9 reais. Muito bem, agora nós vamos para abóbora, né? Aqui nós temos uma abóbora madura que nós colhemos. E temos essa abobrinha verde aqui para fazer o fogadinho.
Então a abóbora ela tá mais ou menos em torno de 5 reais, 5 e pouquinho quilo. Então essa daqui ela vai dar mais ou menos uns 2 quilos. E essa daqui mais ou menos isso também, que é quase do mesmo tamanho. Então vou fazer a conta aqui. 10 com 10, 20, né? Então vamos lá, abóbora. R$20. Agora, galera, vamos pro quiabo aqui, ó. Esse quiabo aqui, ele tá dando mais ou menos aqui um molho e meio, né? E bem generoso, bem grande. Então hoje o molho desse aqui, mais ou menos, tá R$5 também a base, né? Do quiabo aqui no mercado que a gente sabe aqui. Então vamos lá. R$5, no caso é um molho e meio, vai dar R$7,50. Vou marcar aqui. Quiabo, R$7,50. E vamos para banana maçã. Esse aqui é um cachinho de banana maçã. Era um cacho inteiro, nós veio comendo, sobrou isso aqui agora aqui. Então a gente vai fazer a contabilidade aqui do cacho inteiro aqui. Aqui, esse cacho aqui, ele deu mais ou menos aí, em torno de, vou colocar por baixo aqui, uns 10 quilos, né amor? Uns 10 quilos aqui, a banana, ela tá, aqui ela tá em torno de R$7 a banana. R$7,50 a banana maçã. E essa daqui é a banana maçã. Então, quer dizer que 10, né, 7 vezes 10, vai dar R$ 75,00 esse caixinho aqui de banana maçã. Então vamos colocar. Banana. Maçã. R$ 75,00. Então vamos fazer a conta aqui, né? 9. 9. Com 20, 29. 29 com 7, 26, 29, 36 e 50. R$36,50. R$36,50 com 5, R$41,50. R$41,50 mais 70 vai dar 40 mais 110. 110, 115, 70, né? 111, não é? 111,50. Quantos? Quanto que deu aí? 75? 75 com 20, 29, 41, né? 36, 36,50 com 5, 36,50 com 5, 41,50, 41,50 com 50, 150, 121,50. R$41,50 com 70. Isso. R$121,50. R$111,50. Ah, tá. Vamos lá de novo, né? R$41,50. Espera aí. R$41,50 com 70. R$111,50. Eu vou marcar aqui. R$111. Vamos arredondar para 111, né? Para ficar mais fácil. 111. Então vamos lá, 111. Vou pegar aqui R$100 aqui. Pronto. Vou colocar 110. Esse aqui, pessoal, tô guardando aqui, ó. Por que que eu tô fazendo isso aqui? Às vezes você fala assim, ah, mas você não pode fazer isso não, né? Mas veja bem. Veja bem. Se você não tem plantado no seu quintal aí, talvez você que mora na roça, né? E você que tem aí plantado, você às vezes não coloca preço, né? Não faz conta disso aí. Mas, gente, tem que ver o seguinte. Se você quer comer uma banana maçã, por exemplo, e você não tem ela plantada no seu quintal, aonde você tem que ir? Você tem que ir no mercado comprar, não é assim? E lá você vai pagar em dinheiro. Então, de qualquer forma, você vai pagar em dinheiro. Então, isso aqui também eu teria que pagar em dinheiro e eu tenho que colocar no bico da caneta. Do mesmo jeito que a quiabo, do mesmo jeito a abóbora. Se você não tem plantado aí e você quiser comer uma abobrinha, você vai no mercado comprar. E o coco também. Talvez você fale assim, ah, mas o coco você acha em qualquer lugar. Você acha, mas tem aquela pessoa que às vezes não tem. Você está morando na cidade... E você não tem um pé de coco no quintal, né? Às vezes você precisa de um coco, até para dar para uma criança na hora de uma gripe, da imunidade baixa, né? Aqui é o soro.
Então você vai ter que comprar. Então por isso que tem que colocar, galera. Tem que colocar no Bico da Caneta. Tá bom? Então vocês viram aí. Isso aqui ela deu mais ou menos R$111. Nós fizemos 110. E tá aqui guardadinho aqui. No final da safra aí, galera, a gente vai ver quanto é que deu tudo aí. Vamos fazer a conta pra vocês. Tá bom? Muito obrigado. Se você gostou do vídeo, um abraço. Já se inscreve no canal. Compartilha esse vídeo aí. Deixa o like também, o joinha como gostei. Valeu. Até os próximos vídeos.